família, beleza com vocês? Bora para um vídeo de inspire-se na limpeza. Vou limpar toda essa área aqui, galera, que tá um caos, tá? Então, bora lá?
Então é isso, pessoal. Inspire-se em limpar aí a cozinha hoje. Tudo limpinho, cheirosinho, maravilha. Fogãozinho limpo, é uma delícia, né, gente? Então é isso. Um grande beijo pra vocês. Se inscreva no canal, deixa o like pra mim. Inspiração para as donas de casa, faxininha rápida na cozinha aí. Demorou mais editar o vídeo do que limpar. Tchau!